pequena alma, é que eu ame minha pequenez e minha pobreza, é a esperança. Então o povo atravessou em frente a Jericó.
E os sacerdotes que levavam a arca da aliança do Senhor conversaram-se firmemente sobre a terra seca. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Passasse a se dedicar aos pobres. Nós temos alguns fatos em relação à vida de Santa Dulce que falam disso, do modo como ela foi além, muito além até do que aquilo que a sua congregação lhe limitava. Ela se entregou inteiramente ao projeto de Deus, a ponto de transformar o galinheiro da sua casa, do seu convento, em um abrigo para os pobres. As galinhas se tornaram um alimento. Irmã Dulce era alguém que não simplesmente se submetia à lei, mas que entendia que nós, que vivemos neste mundo, estamos a serviço do próximo. E isso brotava de quê? Da sua experiência de Deus, da sua profunda vida de oração, da sua busca por estar sempre na presença de Deus. Criar Deus é sempre viver um fato maravilhoso, como nós podemos ver na primeira leitura, por exemplo, o povo de Israel, para sermos contados entre os benditos do vosso reino, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Sentados, passaremos para ouvir para falar. Leitura do livro de Josué. Naqueles dias, o Senhor disse a Josué: hoje começarei a exaltar-te diante de todos Israel, para que saibas que estou contigo, assim como esteve com Moisés. Tu ordena aos sacerdotes que leva a arca da aliança, dizendo-lhes: quando chegardes à beira das águas do Jordão, ficai parados ali. Depois Josué disse aos filhos de Israel: aproximai-vos para ouvir as palavras do Senhor, vosso Deus. E acrescentou: nisto sabereis que o Deus vivo está no meio de vós, e que ele expulsará da vossa presença os cananeus. Eis que a arca da aliança do Senhor de toda a terra.
Aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: Não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos, e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: Dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros, que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: Paga o que me deves. O companheiro, caindo aos seus pés, suplicava: Dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso, saiu e mandou jogá-lo na prisão, até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido,
Os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Ao terminar esses discursos, Jesus deixou a Galiléia e veio para o território da Judéia, além do Jordão. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Eu sou eleita e a minha essência é salvar teu cheiro. Ali no altar, onde hoje são exaltados com louvores. Por exemplo, nós olhamos para São Vicente de Paulo, e por ele ser de uma outra época, de um outro período, nós corremos o risco de pensá-lo como sempre santo. E hoje nós devemos nos perguntar: o que é verdadeiramente um santo? Nós devemos nos perguntar isso olhando para Santa Dulce, que há pouco tempo atrás nós chamávamos de Irmã Dulce, e que há não muito tempo atrás existiu contemporânea da maioria de nós, lá em Salvador, andando pelas ruas de Salvador, participando da missa nas igrejas de Salvador, servindo aos pobres, desafiando esta sociedade desse tempo para servir como o Evangelho nos ensina. Então a Irmã Dulce nos mostra que a santidade é uma coisa também para os nossos tempos. Nós, nesses tempos, podemos ser santos, aqui, agora, onde vivemos, com os desafios que temos. Santa Dulce era uma pessoa, era uma mulher, era um ser humano, como nós também. E por todas as vítimas da Covid, que Santa Dulce dos pobres seja constante na fé. Cantemos. Santa Dulce, rogai por nós, intercedei por nós. Rogai por nós, Santa Dulce dos pobres, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. Neste momento, vamos ofertar algumas coisas que fazem parte do nosso processo da sopa de Santa Dulce, que muito significa. Queremos, como o pão e o vinho, ofertar a Deus a nossa vida e o fruto do serviço. Por isso, apresentamos todas as famílias da comunidade com este coração. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Pai, os dons do vosso povo, para que, recordando a imensa misericórdia do vosso Filho, sejamos confirmados no amor a Deus e ao próximo, a exemplo de Santa Dulce dos pobres.
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e celebrar a vossa admirável providência nos santos e santas que se consagraram ao Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Neles, chamais novamente os fiéis à santidade original e a experimentar já aqui na terra, construindo vosso reino, os dons reservados para o céu. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, Santo.